Ao Diálogos, o programa da TV UNESP que discute pesquisas e avanços científicos do Brasil e do mundo. Esta edição é especial, com a presença de pesquisadores que participaram do primeiro workshop internacional sobre envelhecimento, realizado no campus da UNESP de Botucatu. Hoje a gente conversa sobre assistência ao idoso. Para discutir o tema, conversamos com a professora Ana Lúcia Ferreira, da Faculdade de Medicina da UNESP de Botucatu. Professora, muito obrigada por atender ao nosso convite. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui e espero responder às suas perguntas e colaborar para o conhecimento. Quando um brasileiro nasce hoje, espera-se que ele chegue aos 73 anos de idade. Essa é a atual expectativa de vida do nosso país, divulgada no fim do ano passado pelo IBGE. Nós estamos vivendo mais são três anos a mais do que vivíamos em 2000. E o que acontece com esses brasileiros quando chegam à terceira idade? Estima-se que 40% das pessoas com 65 anos ou mais vão precisar de cuidados numa instituição de longa permanência, que nós chamamos de asilos ou casas geriátricas. Professora, nós temos dados que, em todo o mundo, a população que necessita de alguma assistência, assistência permanente. Aumentará de 1 um milhão e meio para 5 milhões, até em 2030. E nós estamos preparados para assistir essa população? Nós, enquanto brasileiros, enquanto Brasil, nacionalmente, nós não estamos preparados. É, em outros países né, do terceiro mundo também não estão preparados, mas países como o Canadá, Estados Unidos, alguns países da Europa já estão, já vem desenvolvendo esse projeto, esse programa há muitos anos. Então nós temos que nos preparar para isso, porque esse vai ser o nosso futuro. E as profissões ligadas à assistência ao idoso, gostaria que a senhora citasse quais são as principais. A procura por essas profissões está aumentando na universidade. A senhora que trabalha na área de saúde numa universidade pública eu acho que está aumentando, mas não é na mesma proporção do, do desejado. Né? As profissões que estão mais, mais ligadas, mais associadas aos cuidados com os idosos, são a, a os enfermeiros, os auxiliares técnicos de enfermagem, os fisioterapeutas, os fono, fonoaudiólogos, né, que ajudam na, na deglutição, na fala, na recuperação de muitas, muitas das funções. E, isso, e esses profissionais são essenciais para a recuperação desses indivíduos que. Adoecem, né? porque o processo de envelhecimento não pode ser chamado de uma doença, mas o que vem junto com esse processo é que precisa ser atenuado ou cuidado. Né? Então, esses profissionais que, que a gente citou, né, e mais alguns outros que por um acaso esqueci, é, poderiam se atentar para isso e se especializar, que eu acho que esse vai ser o nosso futuro em decorrência do ritmo acelerado que nós estamos crescendo o número de idosos, né? Não o envelhecimento que está acelerado, o número de idosos que está crescendo. Né? Olha, então quem tem vocação para a área de saúde é um belo caminho a é trilhar. É, com certeza. E professora, é, entrando na, na área da sua pesquisa, o que leva um idoso para uma instituição de longa permanência, um asilo, como a gente costuma falar? Uhum. Então, o idoso que é, necessita da ser institucionalizado né, a gente não gosta mais da palavra asilo né, porque na verdade é, pode ter um, um sentido pejorativo, pejorativo né, então essa instituição de longa permanência ela recebe preferencialmente aqueles idosos que tenham, é, possuem uma dependência importante, então existem basicamente dois tipos de dependência, dependência para atividades instrumentais que são aquelas atividades um pouco mais sofisticadas então, é, a atividade instrumental são a, as atividades, por exemplo, é, pagar uma conta no banco, atravessar uma rua, ir até uma loja, fazer um supermercado, atender telefone. É. São problemas ligados à mobilidade? Não, esses instrumentais ainda não não levam esse devido ao asilo, À tá? instituição, né? Então, eu queria assim, separar as duas para falar que as atividades básicas é que preferencialmente levam. Então, as de a dependência, por exemplo, o um indivíduo que tem dificuldade para é, fazer o asseio próprio, é, para fazer as necessidades fisiológicas para é, se alimentar, para preparar o alimento, para se locomover. Então essas são é, as dependências básicas, né? Isso preferencialmente é que leva o indivíduo ao, à instituição. Problemas, outros problemas associados, como a nutrição, infecção de repetição. É, problemas, outros problemas de saúde ligado ao envelhecimento, como doenças as doenças crôn crônicas. É. Então, que, quem, quem são, quais são, a, a lista é grande, né? Mas quais são as doenças crônicas? O diabetes, a hipertensão. As, as miocardiopatias que levam à insuficiência cardíaca que são os problemas de coração, ligados ou não à coronariopatia, a, a, a infarto agudo do miocárdio, é, insuficiência renal, é, as doenças crônicas, né, as doenças que precisam de mais cuidados, mais atenção, né, acaba tendo que, esse idoso acaba tendo que ir para essa instituição. Né. Tá certo. E sobre a saúde desse idoso, o que acontece nessas instituições? É o tema do nosso próximo bloco. Não sai daí, a gente volta daqui a pouco. Voltamos e o Diálogos de hoje fala sobre assistência ao idoso. A nossa convidada é a professora Ana Lúcia Ferreira, da Faculdade de Medicina da Unesp de Botucatu. Uma das causas mais frequentes de hospitalização e de morte de pacientes internados em casas geriátricas é a infecção. Levantamentos mostram que de 5 a 10% dos pacientes desenvolvem algum tipo de infecção já no primeiro mês de internação. Professora, por que essas infecções são tão frequentes nesses ambientes? Primeiro, porque eles ficam num lugar aglomerado. Então, muitas vezes, um, eles é, compartilham um quarto com pelo menos mais uma pessoa, né? Uma ou duas pessoas, né? Logicamente do mesmo sexo. Então, essa aglomeração, é, a falta de exercício físico, a boa alimentação. É, o fato deles da, da, de estarem independentes, muitas vezes acamados, né? então as necessidades de higiene, por exemplo, não são feitas em local adequado, às vezes eles precisam é, fazer as necessidades fisiológicas numa comadre, num papagaio, né? então a, a higiene, consequentemente, também não é adequada. Naturalmente, o idoso, ele, existe uma tendência a... É, obter, adquirir infecções é, respiratórias com mais frequência, principalmente na época do frio, né? mesmo com as vacinas né? De que, contra a pneumonia, contra a gripe. Né? Então, é, é, existem essas, eles já estão predispostos. São mais a, vulneráveis. Mais vulneráveis. Imunologicamente falando, por causa da idade, por causa que a alimentação não é apropriada, né? muitas vezes o que acontece? O indivíduo ele até é, tem vontade de comer e até é oferecida a alimentação adequada, nutricionalmente perfeita para ele, mas se ele não tem a dentição adequada, ou ele não tem a movimentação adequada para fazer a mastigação, então acaba sendo um fator limitante. E as infecções urinárias que são bastante, é, tem uma incidência bastante alta, está relacionado na mulher com a flacidez do períneo que ocorre é, em decorrência da idade ou às vezes porque essa mulher é, é, mãe de vários filhos e for, foram filhos é, foram partos vaginais e que proporcionam uma flacidez maior e acaba proporcionando uma flacidez também entortando o canal da uretra que é o canal por onde sai é, a urina da bexiga que sai a urina da bexiga para o meio externo então esse canal que chama chama chamado uretra ele é geometricamente deformado então acaba acumulando mais urina dentro da bexiga dessa mulher e no acúmulo é, dessa urina. É, Aumenta a chance de infecção. Consequentemente, aumentam a, a, a permanência das bactérias que estão convivendo naturalmente lá, que não dariam infecção. Tá? E no homem também está relacionado com a flacidez, ele perde muito urina, muitas vezes a higiene do pênis não é feita adequadamente. Então também o homem pode ter a infecção urinária por esse motivo parecido, mas na mulher é mais frequente a infecção urinária por causa dessa flacidez do períneo. Os idosos que não estão nessas instituições de longa permanência, mas vivem em comunidade, eles têm condições de saúde melhores. Uhum. Foi bom você perguntar isso. Nós temos um projeto correndo atualmente que é, visa, o objetivo desse projeto visa identificar os fatores que, le que poderiam levar esses idosos a então, a institucionalização, essa instituição de longa permanência, os, os vulgarmente chamados de asilos. Né? Então, nós estamos com esse projeto e nós é, conseguimos 126 idosos na região de Botucatu, identificamos essa população é, que eles, 40%, apresentam um sobrepeso. Isso é um fator negativo, logicamente que eu não, não, preferiria, não preferiria que eles fossem desnutridos, uhum. mas o sobrepeso é uma coisa ruim, porque o sobrepeso é, está associado a diabetes, a obesidade mórbida, a doenças do coração, está associado também ao aumento da dislipidemia, que é o colesterol aumentado, triglicérides, né? então em geral o sobrepeso não é só o sobrepeso, se fosse só o sobrepeso, tudo bem. Né? então nós identificamos 40% de que esses indivíduos apresentam sobrepeso e eles apresentam é, um grau não muito grande de dependência tanto aquela dependência básica que a gente comentou no começo do programa como a, da, a dependência instrumental de vida diária então é, eles são ainda cuidados pelo parceiro né às vezes os dois nós idosos é os dois idosos um cuida um do outro às vezes eles vivem na casa dos filhos né que ajudam Dá dar uma assistência, às vezes os filhos trabalham, tudo, mas toda noite eles estão lá e conseguem identificar problemas e cuidar rapidamente, né? Então a, a gente percebeu que eles têm uma condição de vida muito melhor do que aquele indivíduo que tá, que está na instituição né mas é, os, os fatores que, que estão levando eles à a, a, a instituição a gente não complementou ainda o estudo mas um deles é a obesidade é, e a dependência nós fizemos um corte em 2007 identificamos a, a incidência da dependência identificamos uma, uma dependência de vida diária em torno de seis por cento e de, de instrumental, em torno de 8%. E nós estamos fazendo, refazendo essa, vamos dizer, uma fotografia desses mesmos idosos para saber o que mudou nessa população. Então, eles ficaram mais dependentes, eles estão é, mais obesos. Não ficaram mais desnutridos, ficaram mais obesos. Então, ao contrário do que acontecia anos atrás, que o indivíduo chegava muito desnutrido à instituição, provavelmente nos próximos anos ele vai chegar mais obeso. Quando a senhora tiver com os dados fechados dessa pesquisa, pode voltar aqui e tá contar para gente. Com prazer, com prazer. E o diálogos faz uma pausa para um breve intervalo e volta daqui a pouco. Voltamos para o último bloco dos diálogos e o tema de hoje é assistência ao idoso. Quem conversa com a gente é a professora da Faculdade de Medicina da Unesp de Botucatu, Ana Lúcia Ferreira. Para identificar as condições que deixam os idosos vulneráveis a doenças, a professora desenvolve uma pesquisa focada em um fenômeno químico-biológico do nosso organismo, chamado estresse oxidativo. Explique para a gente então o que é o estresse oxidativo. O estrato oxidativo é um fenômeno bioquímico, biológico, como você diz, que ocorre toda vez que existe um desequilíbrio entre a produção de radicais livres e o sistema de defesa antioxidante. Essa produção de radicais livres, ela nem sempre é prejudicial, mas É quando natural do nosso organismo. Natural. É importante que nós tenhamos esses radicais livres para, por exemplo, no, nos proteger da, contra doenças contra bactérias, porque são esses radicais livres que atacam essas bactérias para que é, encerre o, o, o problema desde o início. Então, para que você não precise tomar antibióticos, os radicais livres estão presentes para isso. Uma das funções fisiológicas dos radicais livres é essa. E então, toda vez que existia um exagero, então é uma balança: radical livre, sistema de defesa antioxidante. Toda vez que existir ou uma, um aumento da geração de radicais livres por algum motivo, ou existir uma diminuição nesse sistema de defesa antioxidante, eu vou ter o um fenômeno chamado estresse oxidativo. E o que ele faz? Ele oxida tudo que, que tem no nosso organismo de mais importante, que são lipídios, proteínas, carboidratos, DNA. Então, toda vez que ocorrer uma oxidação, eu, eu tenho uma desestruturação geométrica daquela. É, entidade biológica. Mas isso é sempre prejudicial? Ou é, um, é necessário ao, ao organismo? Se você tiver um fenômeno muito importante, é prejudicial ao organismo. Então, é, várias doenças estão associadas a esse estresse oxidativo. Então, ele é um mecanismo de fabricação de doença, tá? Então o envelhecimento é um deles e várias outras diabetes obesidade hipertensão doença coronariana é, síndrome de Down artrite reumatoide várias doenças é uma lista enorme que está que tem a sua, o mecanismo de doença associado a esse fenômeno bioquímico então é, o que, os radicais livres eles são produzidos naturalmente eles são produzidos exageradamente por uma condição X e o sistema de defesa antioxidante está ali, né? O sistema de defesa antioxidante, o que que é? Ele, ele é composto por uma série de vitaminas que estão distribuídas em dois compartimentos, um compartimento lipofílico e um compartimento aquoso, e elas são, vou dar exemplo, vai é, vitamina C, alfa-tocoferol que é a vitamina E, o beta-caroteno todos os carotenoides, então o licopeno que está presente no, no tomate, no, no molho de tomate, então é um conjunto, né, de, de antioxidantes que estão nesse sistema. Eles têm uma interação bárbara, super bonita, bem complexa, mas muito fina e muito afinada com o que está acontecendo lá do outro lado. Então, se tem muito radical livre aqui, esse sistema de defesa antioxidante, se tiver afinadinho, ele vai conseguir não fazer com que essa balança se desequilíbrio, ele vai aumentar a atividade dele para poder neutralizar esse excesso de radicais livres. Então toda vez que ocorre um, des um problema no sistema de defesa antioxidante e não consegue neutralizar esse exagero, então vai acontecer esse fenômeno. E da onde que vem esse sistema de defesa antioxidante? Ele, é, ele existe naturalmente dentro de nós né? e muitos desses componentes nós precisamos ingerir. Mesmo aqueles que são endógenos, aqueles que existem dentro de nós, os cofatores, para que eles funcionem, então eles precisam de cofatores que precisam ser ingeridos da dieta. Então, por exemplo, uma, um antioxidante bastante é, interessante aqui para o Brasil é a glutationa peroxidase, que precisa do selênio para que ela tenha um funcionamento adequado. E o selênio está presente na castanha do Pará. Em várias castanhas, mas principalmente na castanha do Pará. E o, a, o, a castanha do Pará é o alimento que contém a maior quantidade de selênio de todos os alimentos do mundo. Mas então, seria necessário um consumo de quanto, por exemplo? Meia castanha do Pará por dia. Só isso. Só Olha, isso. Não, é, não é muito. É, e a gente até precisa tomar cuidado porque a castanha do Pará também tem gordura e excesso de gordura também não é boa, mesmo aquela vegetal, que é o caso da castanha do Pará. Então, uma boa alimentação vai reverter os prejuízos de, do estresse isso, oxidativo. É. Então, essa acho que é a, a dica principal que a gente dá para a população é essa, né? É fazer uma alimentação saudável, com pouca é, gordura, porque a gordura é uma, um fator que proporciona o exagero de formação de radical livre, tá? Então pouca gordura, tanto vegetal como animal, a gente tem que ingerir com pouca gordura é, e temos que fazer uma dieta com o máximo de antioxidantes o mais variado possível, tá? Então a, além desses que eu citei, né, esses antioxidantes, nós temos também o, os flavonoides presentes nos chás, no vinho tinto, é, no azeite que tem o azeite também tem o alfa tocoferol, tem alguns flavonoides o azeite de oliva é, e as outras e as outras antioxidantes estão presentes então em frutas e vegetais e nos vegetais e, na, e os vegetais escuros verdes escuros ou amarelo escuros então eu vou dar exemplo de carotenoides, por exemplo então o um molho de tomate não um tomate cru o um molho de tomate cozido em uma hora no óleo de milho em 1% de óleo de milho é uma boa uma excelente fonte de lico que é um carotenoide, o licopeno é um carotenoide muito bom para a prevenção de vários tipos de cânceres. Para o homem, estatística mostra lá em cima uma proteção muito grande contra o câncer de próstata. E para mulher, os outros cânceres de útero, de mama, de trato gastrointestinal, para homem e mulher, daí é compartilhado. Então, o que, que eu sugiro? Que a população ingira uma dieta o mais colorida possível, que os vegetais sejam preferencialmente os verdes escuros, é, que tenha molho de tomate, que tenha azeite, que tenha o vinho tinto, a quantidade de vinho tinto também não é para exagerar, são 300, em torno de 300 ml que você pode ingerir por dia. Tá, seria um cálice de 300 ml no máximo. É, se você quiser substituir por um suco de uva, também pode. Um e copo a suplementação, de suco de uva. professora? Ah, a suplementação foi muito interessante você perguntar. Porque na, toda vez que ocorre um exagero de chegada de antioxidantes nesse sistema de defesa, esse sistema de defesa ele fica perturbado. Então, eles estão lá trabalhando numa completa interação entre eles próprios, os antioxidantes do lado lipofílico com, com o lado aquoso. Existe uma interação o tempo inteiro. Toda vez que eu faço uma suplementação de um único antioxidante, eu perturbo essa, esse equilíbrio. Então, eu chego lá e jogo um caminhão de vitamina E, por exemplo, que, por suplementação via oral. Uma cápsula de vitamina E. Então eu estou produzindo uma situação de desequilíbrio porque esses, é, é, esses antioxidantes eles estão funcionando numa interação importantíssima e fina. Se então eu o ideal chego... é, é que viesse naturalmente da alimentação. É, o que, que acontece? Pode acontecer pela alimentação essa perturbação? Também pode. Só que quando você é, se alimenta, você naturalmente consegue excluir o excesso pela urina, pelo suor, pela respiração, pelas fezes, mas quando essa suplementação vem via comprimidos ou vem via injeção, seja na veia, seja no músculo, essa é, o excesso de antioxidantes demora muito para ser eliminado. Então a gente tem que tomar cuidado para não fazer o uso desse suple, dessa suplementação, ela não é boa, ela está indicada para pouquíssimos casos, né? Então, sempre é porque... sob supervisão médica. Isso, né? então porque assim, é, existe a, aquela, a, aquele ditado popular, a vitamina não faz mal, tá? E mas é, faz mal sim. Mas é um erro. O que vocês observaram em relação ao estresse oxidativo nesses idosos, instituições de longa permanência. Então, nós é, identificamos que eles é, apresentam o nível de estresse oxidativo aumentado. Mais em, alto que o normal. Mais alto, mais alto que o normal. E os de comunidade também apresentaram um nível de estresse oxidativo alto. Nós também identificamos nesse, é, as, é, idosos de comunidade que vivem com as família ou sozinhos ainda, né, eles apresentam um nível de alfa bem baixo. E quando a gente vai ver a ingestão de alfa os alimentos que eles comem não, precisam, não teoricamente não deveria de ter dado baixo esse nível de alfa no sangue, então provavelmente eles estão passando por um estresse oxidativo alto que está consumindo esse alfa né? E quando a gente vai medir a, o estresse oxidativo diretamente, nós percebemos que a lipoperoxidação estava aumentada em torno de 70% da população. Então, daqueles 100 por, daqueles 100 indivíduos, 70% apresentava um nível de lipoperoxidação aumentado em relação ao padrão. Quer dizer, um problema crônico diretamente ligado à má nutrição, à Isso. má alimentação. É. Professora, muito obrigada por trazer informações essenciais para a população. Agradeço a sua presença. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês hoje. O Diálogos Especial sobre Envelhecimento Humano termina aqui, mas você pode continuar ligado na nossa programação na internet e redes sociais. Assista aos programas e deixe a sua opinião. Obrigada pela companhia. Até mais.